Girassol, estou bom com vocês, espero que sim. Gente, hoje eu tô igual um andarilho. Máscara, chapéu, quase que se perdendo. A gente tá aqui na Praia das Dunas, ó, nas dunas. E a gente vai tirar foto aqui pra cima, pra depois tentar ir lá pra Praia do Forte. E eu já digo, a praia que hoje tá cheia pra dela. Então, estamos aqui aproveitando quando a gente pode. Mas nossa, gente, aqui é lindo, ó. Depois eu vou tirar a máscara ali pra tirar a foto. Mas nossa, já andei um pouquinho, já cansei. Mas é uma boa, tá? Se você quer tirar foto, eu acho que aqui também rola um passeio de bug. Mas não tenho certeza. Então, bora. Vamos acompanhar isso aí. Ah não, eu tava gravando. Gente, então eu tô aqui agora nessa praça. Tem um peixão aqui atrás. E atrás de mim aqui tem o Amamos Cabo Frio. E aqui também atrás tem uns mercados, sabe? Umas barracas. Que o pessoal vende algumas coisas. Tem pista de skate pra lá. Tem também aqui um negócio de ópera. Tô gostando bastante. A gente vai tirar foto aqui. A gente tá esperando a nossa vez. A gente tá de máscara. Mas depois a gente vai tirar. É isso, tomando. E a gente tá seguindo ali pra Praia do Forte, que a gente saiu da Praia das Dunas pra tirar as fotos também. Gente, então, agora eu tô aqui no final, tô no Forte. Não exatamente, porque o Forte é lá em cima ainda e tá fechado. Então eu nem subi, a gente tá tirando foto por aqui. Tô segurando meu chapéu que tá voando, mas tá muito lindo aqui, ó, o visual, ó. E aqui atrás, então, gente, olha isso. Essa água tá linda. Ali tá cheia de alga, mas tá lindo. Tô adorando. Ai, minha mãe tirando fotos ali também. Não pode. Tô adorando, gente, viajando, conhecendo lugares. Batom, aí eu vou tirar uma foto aqui embaixo nessa água daqui a pouco. E tá muito boa água, gente. Tá muito boa. Mas, nossa, depois a gente vai ali do outro lado. E seja que Deus quiser. Vou mostrar pra vocês tudo. É, galera, agora a gente tá aqui na orla, tá vendo? Tudo bom? A gente tá cansado, já sentamos aqui. Estamos esperando o Uber abaixar. Mas ainda tá sol lá, como vocês não conseguem ver. A gente tá indo embora, que a gente tá cansado pro cacete. A gente andou muito hoje, nossa. Eu nem fui num outro lugar que eu queria mostrar pra vocês. Mas se a gente for lá outro dia, eu vou mostrar pra vocês aqui no canal. Mas é isso. Depois eu gravo mais, eu comprei umas coisinhas aqui. Vou mostrar pra vocês depois também. Mas, ai, foi bem bacana. Tirando que o mar hoje tinha muita, muita, muita alga. Mas foi bacana. E minha mãe gravando aqui também. Mas é isso, daqui a pouco eu gravo mais pra vocês. Mas pode ser que dê eco e fique um negócio pingando, porque eu estou gravando dentro do banheiro. A última fala, que última parte do vlog de hoje, pra falar o quê? Que a gente andou pra caramba e chegou agora seis e pouquinho, assim, 6 horas e pouca. Nossa, a gente andou demais, gente. No começo do vlog vocês viram que eu tava lá na Praia das Dunas, né? Aí eu andei da Praia das Dunas até a Praia do Forte, lá no Forte mesmo. Fui lá no Forte. Aí a gente foi, tirou foto. Quem quiser conferir as fotos, o meu arroba lá do Instagram tá aqui, porque eu tô postando as fotos lá. E aí a gente foi tirar a foto, foi lá no Forte. Tá fechado, mas a gente só foi lá em cima mesmo pra poder tirar fotos da paisagem e tudo mais, assim. Acho que eu fiz umas cenas pra vocês também no vlog aí, antes, nos vídeos anteriores. Aí depois a gente desceu, ficou lá, né, que eu fiquei meio mal, a gente foi comer alguma coisa, mas a gente ia passar em um outro lugar, que é uma travessia que eles fizeram também pra aquele lado, lá do Forte, só que tava fechado, tava interditado, porque eles estavam arrumando, aí a gente não foi.
E eu também era pra ter ido hoje nesse vlog lá na Ilha do Japonês. Só que também não deu, porque a gente demorou muito, gente. A gente andou muito, nós tava cansada demais e a gente não foi. Então a gente provavelmente vai lá outro dia. E aí eu fiz umas comprinhas, eu vou mostrar pra vocês aqui agora rapidinho, porque já era pra ter mostrado antes. Calma aí. Ó, são biquínis, tá? Essa daqui é uma parte de baixo laranja, ó. E eu comprei ela por R$5 na Prainha ontem no vlog, que quem não viu, vou deixar aqui pra vocês mesmo. Aí R$5, tava na promoção. E nessa daqui agora eu comprei lá em Cabo Frio, na loja, eu acho que é KS, alguma coisa lá, praia, não sei o que. Que são essa daqui, ó. Essa preta, P, R$10. Essa daqui de cobra, R$10 também. E esse maior aqui, ó. E ele é assim atrás, também R$10. E aí foram essas as compras, foi esse o vlog, tá? Deixa muito, muito, muito like, tá? Se inscreve aí no canal. Fica atento aqui que vai ter mais coisas, a gente ainda não visitou todos os lugares que a gente quer. Tem ainda a Ilha de Japonês que a gente quer ir, tem passeio de barco e vão, né, tendo bastante coisa aí. Mas já vou finalizar aqui porque agora a gente vai tomar aquele famoso banho, né? E vai ficar por aqui mesmo, ainda tem que terminar os trabalhos da faculdade. Então é isso, tá? Se inscreva no canal, deixa like, como falei. E até o próximo vídeo.